E aí, turma, vocês de todos os cantos do Brasil, sejam bem-vindos ao centro da cidade de São Paulo, Vale do Anhangabaú, Praça Prestes Maia. Olha só que espaço lindo, maravilhoso, turma. Tá aí para vocês o novo Vale do Anhangabaú aqui na cidade. Lá ao fundo, o viaduto do Chá, a antiga, a atual prefeitura da cidade também. Muitos prédios por aqui. Tá aí lá atrás o prédio referência aqui na cidade de São Paulo. Tá aí, turma, para vocês que não conhecem ou que ainda não tinham tido oportunidade de conhecer, um espaço de entretenimento maravilhoso aqui na Praça Prestes Maia, no centro da cidade. Hoje, domingo, 25 de abril de 2021, as pessoas vêm para desfrutar desse espaço fantástico, inigualável. Tá aí o novo Vale do Anhangabaú, completamente reformado, passou por uma reestruturação, uma revitalização. E agora tá aí entregue para que as pessoas possam desfrutar desse espaço. Um grande abraço a todos aqui, Cláudio Carrão.